Jesus Cristo. Nele a gente pode confiar. Eu conheci um grande amigo. Ele é filho de Deus Pai. O seu nome é Jesus Cristo. Galera, meu nome é Lucas Oliveira, eu estou aqui com meu trio, estive aqui na Show Livre, fazendo esse som, nesse lugar maravilhoso, com essas pessoas maravilhosas que estão aqui. Quem quiser conferir o conteúdo, vai estar disponível no YouTube e nas plataformas digitais, no Deezer, no Spotify, confere lá. Valeu! Amor.